Solicito o senhor secretário para fazer a leitura de um trecho da Bíblia. Evangelho, segundo Lucas, capítulo 12, versículo 10. E a todo aquele que disser uma palavra contra o Filho do Homem, se lhe-á perdoada. Mas ao que blasfemiar contra o Espírito Santo, não lhe será perdoado. O senhor secretário fará a leitura da ata da sessão anterior. O pedido da dispensa da leitura da ata feita pelo vereador Milanês está em discussão. Está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis à dispensa da leitura da ata, permaneça como estão. Aprovado com a ausência dos vereadores Claudinei Felício de Assis e Amaury Dutra do Banco. Comunico a presença do vereador Pedro Biasi Filho. Algum vereador deseja retificar a ata da sessão anterior? Como nenhum vereador se manifestou, a mesma permanecerá conforme transcrita e será assinada pela mesa e demais vereadores presentes. O senhor fará a leitura, o senhor secretário fará a leitura das matérias em pauta nos expedientes. Ofício Executivo. Encaminha remessa do projeto de lei número 76 de 2016, que autoriza o Executivo Municipal a realizar a abertura de crédito adicional especial no valor de R$ 128.979,53. E o número 77 de 2016, que autoriza o Executivo Municipal a realizar a abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 366.303,07. Encaminho o referido projeto de lei à ordem do dia para a votação do regime de urgência. Solicito pelo senhor prefeito. Ofício Executivo. Executivo caminha projeto de lei número 78 de 2016 que autoriza o Executivo Municipal a realizar a abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 5.200. Encaminho o referido projeto de lei às comissões competentes. Pareceres, número 131 e 132 de 2016. Da Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação e de Orçamento, Finanças Públicas e Tributação, ao Projeto de Lei nº 74 de 2016, que autoriza o Executivo Municipal a realizar a abertura de crédito adicional especial no valor de R$ 57.697,88. Encaminho o referido projeto de lei à ordem do dia da próxima sessão. Parecer número 133 e 134 de 2016, da Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação e de Orçamento, Finanças Públicas e Tributação, ao Projeto de Lei número 75 de 2016, que autoriza o Executivo Municipal a realizar a abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 660. Encaminho o referido projeto de lei à ordem do dia da próxima sessão.
Requerimento número 72 de 2016, vereador Mineirinho do Mato Seco. Solicita informações sobre a origem da verba para a realização das obras do Parque Interlagos. Requerimento número 72/2016 está na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Senhor presidente, questão de ordem. Há dias atrás, em reunião aqui, deu entrada nessa casa alguma coisa, não lembro, do vereador José Lázaro, e ele não estava presente. E eu ainda questionei que poderia entrar e não deixaram entrar, eu não lembro o que era, se não me engano, era título de cidadão baiano. Eu acho que se não pôde entrar uma matéria que era do vereador José Lázaro, que não estava presente, eu acho que esse requerimento do vereador Mineirinho também não poderia entrar hoje. Então, como o vereador se manifestou, eu autorizo a retirada do requerimento número 72/2016. Moção de pesar número 86/2016, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, pelo falecimento do senhor Wilson Donizete Alexandre. A moção de pesar número 86/2016 estará na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de pesar número 87/2016, vereador Luiz Antônio Milanês, pelo falecimento da senhora Maria Francilina Bilar da Silva. A moção de pesar número 87/2016 estará na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de aplausos, número 88/2016, vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci, ao programa Proerd, pela realização da cerimônia de formatura aos alunos participantes desse programa. A moção de aplauso número 88/2016 estará na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Indicação número 361/2016, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira. Reitera a indicação que solicitou instituir no município a política de prevenção ao controle do câncer de próstata. Indicação dos 362/2016, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira. Reitera a indicação que solicitou a criação do viveiro municipal de mudas de árvores nativas e frutíferas. Indicação 363/2016, vereador Odair da Chacra. Solicita a poda dos galhos das árvores da rua Adelmo Serene Neves, bairro Jardim Planalto. Indicação 364/2016, vereador Mineirinho do Mato Seco. Pela ordem, senhor presidente. Faço o mesmo pedido. Se não deu entrada, o vereador não está presente, não pode dar entrada em matéria que o vereador não presente. Solicito a retirada das indicações número 364/2016 e é também a de 365/2016 e a de número 366/2016. Todas as indicações serão encaminhadas ao senhor prefeito municipal. Começa aqui, né? Não havendo mais matéria em pauta, algum vereador deseja fazer uso da palavra no expediente? Com a palavra, vereador Louro. Senhor presidente, senhores vereadores, mesa diretora, senhoras e senhores aqui presentes, amigos da internet, TV Câmara, boa noite a todos.
Boa noite. Boa noite a todos. Bem, o senhor presidente, gostaria de parabenizar a indicação que o senhor está aí apresentando na data de hoje. Essa indicação já foi feita por vários vereadores, até inclusive eu também já fiz essa indicação por várias vezes, e até agora não foi atendida. Eu acho que essa indicação precisa ser atendida. Tem veículo de grande porte que passa na cidade, quebrando galho de árvores, sujando as ruas, às vezes estragando até a estrutura de algumas condições, seja caminhão, ônibus. Eu acho que essa indicação ela precisa ser atendida, tá certo? Um vereador não faz uma indicação desse nível a troco de nada. Eu acho que essa indicação precisa ser atendida. Vários bairros da cidade têm árvore atrapalhando o movimento da cidade, atrapalhando o trânsito. Então eu faço aqui um pedido, um apelo, para que o setor competente faça seu trabalho devidamente específico. Porque, além de causar dano na cidade, causa dano nas condições também, tá certo? Então, faço aqui esse pedido para que o setor competente faça o seu trabalho conforme a gente tem pedido aqui, e sem falar que põe em risco também a vida de muitos munícipes, tá certo? Corre o risco de machucar uma pessoa, tá certo? Então, são várias coisas que envolvem esse devido problema aí, tá certo? Então vamos aguardar aí e cobrar também, senhor vereador, para que isso seja concluído, esse trabalho seja concluído. Boa noite a todos e muito obrigado. Mais algum vereador deseja fazer uso da palavra? Como ninguém se manifestou, passaremos à ordem do dia. O senhor secretário fará a leitura das matérias. Regime de urgência do Executivo aos projetos de leis número 76 de 2016, que autoriza o Executivo Municipal a realizar a abertura de crédito adicional especial no valor de R$ 128.979,53, e 77 de 2016, que autoriza o Executivo Municipal a realizar a abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 366.303,07. O senhor prefeito solicita urgência na tramitação do referido projeto de lei. Coloco o pedido em votação. Os vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado com ausência dos vereadores. Claudinei Felício de Assis e Mineiro Amauri Dutra do Banco. Passaremos às explicações pessoais. Algum vereador deseja fazer o uso da palavra? Como nenhum vereador se manifestou, nada mais havendo a ser tratado, eu agradeço a proteção de Deus e comparecimento de todos, convoco para a próxima sessão. Sob a proteção de Deus, encerro a presente.
Vamos para o palco. Boa noite a todos, de novo.